Nossa, isso é um absurdo, velho. Que isso, gente? Vem na cabeça. Olha só, gente, o tumulto. O que é que as polícias estão fazendo? Nem briga tem. Nem briga tem. Olha que horror, gente. Isso é a nossa cidade. Olha o que, que a polícia tá fazendo, velho. Cadê o Paulo Rocha? Cadê? Cadê esse povo? Nem briga tinha, gente. Só diversão. Só diverte, quem não tem não entra. Gente, isso aqui tá. O sindicato rural. O pessoal só se divertindo. Aí, olha aí o que a polícia tá fazendo. A melhor. Que ridículo! A melhor Espomonte, a melhor festa Espomonte. Cadê, gente? Cadê a melhor Espomonte? Eu acho que se tivesse acontecendo briga. Olha o spray, gente, tá fedendo. Olha aqui, ó, a polícia, Monte Carmelo aqui, ó, spray de pimenta e criança. Olha aqui esse bode, spray de pimenta do meu filho, cara. Nós tava no canto, agora armado. Polícia armada aqui, ó. Vamos aqui, ó, Monte Carmelo aqui, ó. Carmelo aqui, ó. Jogou cerveja na cara do meu filho, spray de pimenta, esse cara aqui, ó. Não, não tem não, tá aqui, ó. Olha, abuso de autoridade aqui, ó. Aqui, ó, abuso aqui, ó. Nós tá tudo esperando a cavalgada, abuso de autoridade. Atira então, senhor. Quem fez o tumulto foi a própria polícia. Tem como chamar a polícia pra polícia? Sai fora, Jô! Sai fora! Sai fora que você vai tomar! Você me respeita, eu respeito você! Sai fora que você vai tomar! Você me respeita, eu respeito você! Sai fora, rapaz! Deixa pra lá! Igualdade igual! Você que sabe bater em população! Já calma, irmão! Já calma! Eu te encostei a mão, rapaz! Eu te encostei a mão, cidadão! Eu tô pedindo pra você acalmar! Você não pede nada aqui não, rapaz! Sai fora, sô! Sai fora, sai! Pau no cu, pau no cu! Fala, o que é a polícia militar é? Fala aí pra câmera! Pau no cu! Você vai ser processada, viu? Tem que respeitar todo mundo! Sai fora! Você me respeita!